Fala galera, estamos aqui hoje eu, Carlos Barrinha, Alberto Lopes e Júnior Ferreira para convidar você que está aí do outro lado para o curso do Alberto. Quando que é, Júnior? Maio de 2020, galera. Show de bola. Com certeza você que não conhece o Alberto deve estar se perguntando qual é o diferencial. Então, Alberto, conta pra gente por que, que a pessoa que está do outro lado do vídeo deve fazer teu curso. Bom, Barrinha, eu posso falar neste momento das duas certificações internacionais. Ou seja, você tem possibilidade de fazer uma formação fantástica de imersão, onde para além de aprender técnicas da terceira geração de intervenção clínica, você tem, tome nota, duas certificações internacionais. Pela American Board of Hypnotherapy, onde será, de certa forma, terá a possibilidade de exercer a profissão nos Estados Unidos, e uma das mais fantásticas é o reconhecimento europeu através da Associação Portuguesa de Hipnose Clínica e Hipnoanálise. Tome nota, gente, isso por si só é uma das mais-valias para ser um profissional reconhecido. Roberto, e o estágio em Portugal, como funciona isso? Oi, estava mesmo esquecendo, uma das coisas fantásticas é que você pode, se quiser, ao frequentar os três módulos, pode explotar a sua inscrição e fazer um estágio clínico em Portugal. E o que é isso, um estágio clínico em Portugal? Então imagine, a possibilidade de viajar para a Europa, onde você irá ter aulas de imersão em ambiente clínico, onde você vai praticar em ambiente real, orientado por um terapeuta sénior, que, diga-se passagem, chama-se Alberto Lopes, e como se isso não bastasse, você pode fazer um tour pela cultura, pela gastronomia e conhecer esse maravilhoso país fantástico que está de braços abertos para o receber, que se chama Portugal. Tome nota? Antes de você finalizar, Alberto, eu queria saber, você falou três módulos, né? Três módulos com essa possibilidade de estágio. Por que está fragmentado em três e qual é o conteúdo que a galera vai apreciar fazendo o teu curso? Então, esta formação é dividida em três fantásticos módulos. Em que o primeiro você vai aprender as bases da HCI, como aplicar uma indução hipnótica em qualquer lugar, em qualquer ambiente e sobretudo até numa urgência no UTI, no hospital. Vai também receber as bases da intervenção da pesquisa transderivacional, ou seja, o vulgo hipnose-regressão. E vai aprender logo no primeiro módulo a usar metáforas terapêuticas para provocar mudanças profundas e permanentes nos vossos pacientes. Obviamente, com o segundo módulo, você vai aprender técnicas de reestruturação cognitiva. Não basta só regredir à causa-fonte, descobrir o problema, por si só o problema desapareceu. Não! Você irá aprender técnicas baseadas na Gestalt, baseadas na TCC, baseadas na transpessoal, para que possa, de facto, reestruturar a psicopersonalidade do seu paciente. E, finalmente, o terceiro módulo, Barrinha, e o Júnior já constatou, é focado só em protocolos. Olha, tome nota. Vai receber ferramentas, protocolos para a ansiedade, pânico e gestão de stress. Outro protocolo para a perda, luto e melancolia. Outro protocolo para a depressão. Protocolos para as adições. Protocolos para o controle e modulação da dor. E protocolos para gestão da comorbilidade do câncer. Ou seja, você fica não só com uma formação em hipnose, mas como um competente profissional na área da saúde. Aí sim, está pronto para a galera meter num avião e, qual retorno das caravelas, voltar a Portugal para poder exercer essa praticidade da hipnose clínica e regressão. Não lhe parece fantástico, Barrinha? Eu sou admirador do seu trabalho, então sou suspeito para falar. Eu queria aproveitar esse gancho que você falou dos protocolos do terceiro módulo. Eu queria que você contasse um pouquinho para o pessoal como é a experiência de trabalhar em Portugal com hipnose, principalmente dentro dos hospitais, os trabalhos que você desenvolve, porque talvez o pessoal não tenha essa noção do quanto a hipnose é direcionada para a área da saúde na Europa. Então, se você puder contar um pouquinho, eu agradeço. Claro que sim. Bem, gente, tome nota, a realidade europeia é claramente diferente da brasileira. E porquê é que estou a dizer isso? Porque todos os protocolos foram desenvolvidos
através de longas investigações, seja no controle da dor, do qual eu tenho publicações, seja no controle do câncer, do qual temos um protocolo desenvolvido com mais de 2 anos em 2 importantes hospitais lá em Portugal, seja no hipnoburning, onde temos instituído um protocolo em 2 centros hospitalares, ou seja, os protocolos que você vai ter em mãos foram estabelecidos através de longas investigações e grande parte deles estão já instituídos em grandes instituições hospitalares. E isso eu garanto que de você saber trabalhar em ambiente clínico, seja numa urgência hospital, que aqui chama UTI, seja num gabinete clínico, numa clínica qualquer ou em qualquer ambiente de saúde. Eu, sinceramente, você que ama a hipnose, você que ama fazer a diferença na vida de alguém, sabemos que quando trabalhamos com a mente humana, devemos fazer com maior respeito, com maior ética e o maior respaldo científico. Então é essa a importância de você perceber que tudo foi desenvolvido em ambiente académico e hospitalar. E Alberto, só para fechar esse bate-bola, eu queria que você falasse um pouco sobre a possibilidade que nós temos aqui no Brasil de desenvolver um estudo científico para fazer com que o Brasil tenha, em algum momento, algum respaldo assim como existe na Europa. Sim. Um dos primeiros desafios que eu pus, e se bem se recorda, e porque somos apoiados por muita galera brasileira que reconhece a seriedade, a competência, a ética, a deontologia, que são os predicados da nossa formação, um desafio foi exatamente isso. De que forma é que importamos estes protocolos para a realidade brasileira e ganhamos a credibilidade necessária para entrar no mundo clínico, no mundo da área da saúde? Gente, primeiro temos que ganhar respeito. Como é que se ganha esse respeito? Importando o que de bom se fez lá fora, para que aqui o brasileiro, com o seu espírito empreendedor, possa agregar valor e possa adaptar às suas circunstâncias. Um desafio que eu fiz, relembra, Júnior, é adaptar escalas de sugestibilidade hipnótica que são usadas em investigação, quer na Europa, quer nos Estados Unidos. E a primeira, se bem se lembra, e já temos um grupo formado no primeiro nível que está a fazer a validação da Waterloo Stanford Scale, uma das maiores escalas de investigação hipnótica usada no mundo. Brevemente estará disponível em Portugal. Veja só que eu acabei de dar um curso no Brasil e logo se juntou galera competente, com vontade, com seriedade, para aplicar, adaptar protocolos à cultura, ao ambiente no Brasil. Mas não ficamos só por aqui. Estamos apenas à espera da sua inscrição para continuar com esse fantástico trabalho. E Alberto, não é maravilhoso? Eu tive a oportunidade de estar nas clínicas do Alberto em Portugal, então acho que vale muito a pena você falar um pouquinho da onde você está localizado, as pessoas que realmente fizerem parte do curso, na hora que elas forem partir para o estágio, qual é o suporte que elas têm, tanto em termos de estrutura, porque eu conheci, são clínicas fantásticas, e a localização das mesmas, só para o pessoal ter um panorama geral da tua localização geográfica dentro de Portugal. Sem dúvida. Gente, vocês sabem que há uma capital em Portugal, chama-se Lisboa. As clínicas do Dr. Alberto Lopes, onde você vai estagiar, está lá representada, bem central. O grande centro, a Academia de Formação, está bem no centro do Porto, segunda cidade de Portugal. Você dá um passinho e está na Ribeira do Porto. Recebeu imensos prémios pela sua beleza, pela forma como sabemos acolher. Mas tem Lisboa também. Lisboa também. E Aveiro. Aveiro é a nossa Veneza portuguesa. Você já imaginou você andar de uma gôndola, que em Portugal chamamos o Barco Rebelo, e conhecer a cidade como Moliceiro? Porque, além de Barco Rebelo, nós também chamamos Moliceiros, lá embaixo em Aveiro. Você terá a oportunidade de conhecer 3 cidades fantásticas e, como se não bastasse, porque Portugal não é um país grande, mas é um país grande em acolhimento, grande em abraço. Conhecer o resto do país, ou seja, Porto, Lisboa, Aveiro, Braga, Algarve. Faro, Coimbra, não é? E, por que não, Chaves, Trás-os-Montes, subir o Rio Douro e poder desfrutar uma cultura e um país, porque eu sei que cada brasileiro tem uma pitada, para o melhor e para o pior, uma pitada de genes portugueses. Não é verdade? Sensacional. Bom, galera, a gente está aqui juntos, estamos esperando você. A partir de agora, a decisão é sua, o conteúdo é do Alberto e a organização é nossa. Então, esperamos ver você. Clica aí embaixo, vai ter o link para a página com informações. E se quiser também, chama a gente pelo WhatsApp, vai ter um grupo formado aí. Obrigado, Alberto. Obrigado eu. Obrigado, JR. Força, galera. Parceiros. Parceiros. Tamo gente. Junto. Boa. Até breve.